Gente, eu só tô aqui pra avisar que... Pera, acho que nem foi por causa... Gente, eu só tô aqui pra avisar que eu tô usando o aplicativo agora de posso modificar meus vídeos. Isso mesmo. Vindo pra cá, eu... Oxi, por que o negócio tá mandando eu vir pra cá? O que tem aqui? Que isso? Que verde. Não entendi isso aqui não. E eu posso modificar as coisas, isso mesmo, gente. Eu vou pegar o melão pregado, certo? Aí eu posso fazer um monte de coisa. Eu posso escolher meme. Meme aqui. Tipo assim, eu posso pegar o meme do Minecraft. Botar aqui. Pronto. Aí, gente, já vai deixar um like, se inscreva no canal. Tá vendo, gente? Compartilhando com seus amigos. Aí eu posso vir aqui. Pesquisar. Vou pesquisar. FNAF. Deixa eu vou pegar algum meme aqui pra vocês verem. Nossa, pior que tem mais. Acho que tem mais meme de outra coisa que de FNAF. Que nem eu vou pegar esse meme aqui. Vou nele todinho, ó. Gente, você já virou essa tela porque eu já gravei. Olha isso. E tipo assim. Então é isso, só tô aqui pra mostrar isso, é isso.